beleza? Mais um vídeo começando no canal. No vídeo de hoje eu quero mostrar detalhadamente para vocês o meu histórico de manutenções do carro e da moto. Quero dar uma dica para vocês, para vocês terem um controle melhor aí do que vocês fazem no carro de vocês, na moto de vocês. Então esse vídeo aqui é não só pro pessoal que me segue, mas para todo mundo em si do universo, vamos dizer assim, entendeu? No canal o foco é Ninja 250, tudo sobre ela tem aí no canal. E o canal é isso, né, galera? Eu trocando de moto, as coisas mudando, o foco mudando do canal, mas tô gostando muito aí do resultado do canal. Tá atingindo minhas expectativas agora depois de 4 anos mais ou menos fazendo alguns videozinhos pra vocês. E galera, a dica de hoje aí é mexer no bloco de notas do celular. Ter tudo organizado. Eu vou mostrar pra vocês aqui que eu também tenho outra parte numa caixa de sapato. Galera, aqui na última gaveta. Essa caixa aqui é tudo do carro e da moto. Ó, aqui é o documento do carro, chave reserva, tudo certinho. Quando eu tava com a Car System aí da moto, saí da Car System, troquei porque não estava satisfeito. Olha lá, documentos, motos. Tem das minhas duas motos que eu tive aqui, tem tudo, galera, tudo. Essa outra caixa aqui são coisas de casa, são contas, são coisas do trabalho. E acabei deixando umas notinhas aqui pra guardar daqui a pouco. Aqui tem caixinhas de presente da namorada. Tô guardando os bilhetinhos. Vou organizar tudo certinho aqui, mas as duas caixas aqui é isso aqui, rapaziada. É isso. E além de ter as notinhas aqui do serviço que eu faço controle no celular, que é o que tá 24 horas no meu bolso, no caso, né? E aqui, alguma sujeirinha, um pó, que aqui tá um pouquinho sujo. Fala aí, galera, beleza? Estamos aqui no celular agora e eu vou mostrar para vocês o histórico da moto e do meu carro em detalhes. Vamos começar aqui pelo histórico da moto. Eu cheguei a anotar, galera, desde quando eu coloquei um seguro nela, 7/10/2017. Peguei a moto com 23.600. Comecei a fazer aqui o histórico dos abastecimentos, o tipo de gasolina que eu utilizava, a data, quanto que eu gastei e quantos litros que eu abasteci. Mas aí eu fui e parei de fazer isso e apenas estou focando aqui em trocas de óleo e as peças que precisam ser substituídas, beleza? Então vamos lá, galera, ó. Minha primeira troca de óleo foi dia 9/12/2017, com 24.900. Aí eu coloquei um aviso, ó, trocar o óleo com 26.900. Eu faço trocas a cada 2.000 km. Eu, Lucas, faço troca a cada 2.000 km, beleza? Então vamos lá. Dia 5/5 eu troquei o óleo com 25.900. Ué, você acabou de falar que aí roda a cada 2.000, trocou depois de 1.000. Galera, observa a data. Fiquei praticamente uns 5 meses aí com a moto parada. E quando eu voltei a andar com ela, eu preferi fazer a troca do óleo para não deixar aquele óleo ali estagnado no motor, beleza? E nessa data eu já troquei o filtro de ar e o de óleo, troquei o fluido de freio também. Trocar o óleo com 27.900, beleza. Dia 19/8 eu já comecei a rodar mais, né? Observa, 5/5 para 19/8 eu rodei um pouquinho com ela. Acabei trocando com 27.5. Aí eu coloquei, ó, trocar com 29.5 e deixei em letra maiúscula, trocar filtro de óleo na próxima, entendeu? Então no dia 8/12, que foi a próxima, troquei o óleo com 29.530, passei um pouquinho ali, mas troquei. Troquei vela, coloquei NGK Iridium, óleo da bengala. Essa data aqui, galera, 8/12, eu fiz um vídeo pra vocês, tá no canal. Então vou deixar aparecendo neste exato momento no card, confere lá porque o vídeo tá sensacional. Beleza? Então fiz a troca e a substituição dessas peças aqui, certo? E no finalzinho aqui, ó, trocar com 31.530. 9/6/2019, com 31.400 km, troquei a corrente da relação. Ué, por que você trocou apenas a corrente da relação e não a relação toda? Galera, videozinho tem aí no canal também, vou deixar aparecendo no card aí em cima neste exato momento. Dia 11/6, né? 2 dias depois que eu troquei a corrente, eu troquei o óleo e o filtro certinho aqui. E assim vai indo sucessivamente, galera, certo?
No dia que eu cancelei Car System e contratei a Suhail, eu preciso fazer, olhar na notinha ali e acrescentar aqui a data pro meu controle. E dia 4/9 eu cheguei no TAC e tirei o rastreador Car System. É, rapaziada, se vocês tiverem dúvidas aí de seguradoras, qual é a melhor, qual é a pior, não necessariamente qual é a melhor, qual é a pior, mas qual que eu recomendaria, comenta aí abaixo que eu vou estar produzindo um vídeo para vocês bem legal, certo? Então vamos lá, o histórico do carro, agora é pro pessoal que tem Celta, né? Vamos lá, o Celta usa 3,5 litros de óleo com a troca do filtro de óleo, certo? A data que eu coloquei o seguro, a data que eu passei o seguro pro meu nome, tem a data aqui que eu fiz a troca da boia de combustível, que tive que trocar aí, rapaziada, tive um probleminha eu vou deixar aparecendo no card aí pra vocês assistirem. Troquei pastilha de freio e foi tudo isso com essa quilometragem. Aqui abaixo eu já até vacilei, não coloquei a data, mas aí troquei o óleo, o filtro de óleo, 5W30 semissintético que eu uso atualmente no meu carro. Troquei com essa quilometragem. Então, quando eu atingir essa quilometragem, eu tenho que fazer a troca. Porém, nesse intervalo aqui, ó, andei alguns KMs, ó, 200 mil, quase 201 mil. Eu coloquei o Militec, foi dia 4/6. Aqui eu preciso pegar e anotar lá no... pegar a notinha também, porque aqui, ó, acendeu a luz da injeção, o painel parou de funcionar, o carro morria e era apenas o relé do pisca, né? Da seta esquerda. Nossa, o relé em si dos piscas, né? Geral. Foi um probleminha também na lâmpada do pisca. Nossa, foi bem estranho esse problema. Esqueci de anotar aqui, eu vou pegar também lá no meu histórico, que eu troquei a correia do alternador. Dia 14/12 foi a última coisa que eu fiz no carro, né? Eu troquei o óleo e filtro, troquei o filtro de combustível, o óleo mantive 5W30 semissintético, troquei com 205 mil. Então eu tenho que trocar o óleo com 210 mil km e colocar o Militec. Eu quero colocar o Militec nessa próxima troca de óleo. Então é basicamente isso, beleza? E entre outras coisas que eu tenho aqui, galera, para mostrar para vocês, ó, manutenções, máquinas industriais, que é do meu trabalho, acompanhamento numérico do YouTube. Eu cheguei a ficar um pouco bitolado uma época aí, ó, 18/9. A cada dia, 5h30 da manhã, eu fazia o levantamento. Bem engraçado, né? Depois eu parti pra quinzenal, ó. 1/10, 15/10, 30/10. Mesmo horário. Ó, certinho, pra ver o crescimento, galera. Aí aqui também. E eu cheguei a parar de fazer isso pra ficar menos bitolado, porque eram umas metas que eu tinha na minha cabeça, que acabei mudando de opinião, certo? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Agora deixa eu gravar minha cara aqui pra vocês. É isso aí, vamos pro celular agora, rapaziada. Além agora do meu carro e da minha moto, eu tenho o carro da namorada, porque ela é um pouquinho desligada em relação a isso. Eu vou estar sempre de olho, sempre pra manter a qualidade aí, certo? Então vamos pro celular agora. O vídeo vai terminando por aqui, galera. Espero que vocês tenham entendido. Espero que vocês tenham gostado da dica. Qualquer dúvida em relação a isso, manutenções que eu faço na moto, deixa aí nos comentários que eu vou estar respondendo pra vocês. Se você não é seguidor ainda meu do Instagram, me segue no Instagram, vou deixar a foto aparecendo aqui agora pra vocês, do meu perfil. Corre lá, que direct eu estou sempre respondendo, todo mundo eu respondo. Comentário aqui, respondo todo mundo. Se eu não respondo aqui nos comentários, é porque não chegou a notificação pra mim, no aplicativo do YouTube Studio, beleza? Então é isso aí, galera, obrigado por acompanhar, deixa o like, comenta, compartilha. Divulga aí pra rapaziada toda e tamo junto. Espero realmente que tenha agregado algo a mais pra vocês. Eu acho interessante esse tipo de manutenção. No meu celular aqui é um iPhone, então é bloco de notas. Não sei como que é no sistema Android, se tem alguma coisa de notas, de lembretes, não sei. Mas certeza que tem diversos aplicativos aí pra vocês pra ter esse tipo de controle. Eu acho muito interessante ter pra vocês mesmos não ramelarem aí na manutenção do carro e da moto. E sempre manter em dia tudo, galera. Tudo. Beleza? Então é isso aí. Até o próximo vídeo, hein? Falou. Yeah, yeah.